brutal. Opa! Opa! Uai! Uai! Opa! Uau, foi lindo! Será que é pela água? E tive de chegar para aquele lado. Foda-se. Uau! Burro, devia ter ido pela água. Caramba, se tinha ido pela esquerda, era muito mais fácil. Se tinha ido por ali, ai que caraças. Agora tenho que chegar à roda. À direita. Pois, assim me dá. Opa, já está. É isto. Vamos lá ver. Hoje era para ali para a esquerda. Thank you.
Оп! Wow.